Olha, tem quem não goste, já outras pessoas levam numa boa. O tradicional som das cigarras costuma antecipar o período de chuvas. Mas o que explicar esse fenômeno? Quando será que a gente vai ouvir, né? Vai voltar a ouvir as cigarras cantando com força aqui em Brasília? Vamos ver. Lembra desse barulhinho? É, as cigarras ainda não começaram a cantar no Distrito Federal. Mas é geralmente nessa época do ano que elas emitem esse som e de forma bem estridente. E sempre que elas cantam, aparece alguém como a Raimunda para dar a seguinte explicação quase profética. A cigarra é o seguinte, a cigarra, ela canta um barulho um pouquinho, vai fazendo de pouquinho, né? Quando pensa que não, ela... E segundo ela, não é só a cigarra que anuncia a chegada da chuva. A Gia é a que mais canta quando está perto de chover. Você não sabia, não? A Gia faz um barulho tão grande nos corgos que de lá da minha casa dá para ouvir. Parece que a natureza emite sinais. Cresci em fazenda, na área rural, falava-se muito das formigas. Falava o que quando dela? Elas começavam a se movimentar, e, né, algumas voavam, criavam asas e mudavam de lugar, que a chuva estava chegando. Acho que a rã, quando canta demais, é verdade, que vem chuva por aí. Mas afinal, será que é verdade mesmo que quando a cigarra canta, é sinal de que a chuva está chegando? Será que outros animais também mudam de comportamento para anunciar que esse cenário de estiagem do cerrado, o clima seco e a vegetação estão perto de se transformar com a tão esperada chegada das chuvas? Fomos em busca de respostas científicas para explicar o que é quase unanimidade na sabedoria popular. Esta bióloga, doutora em ecologia e professora do curso de ciências biológicas de uma universidade em Taguatinga, confirmou que a mudança no clima influencia e muito o comportamento animal. A cigarra, assim como outros animais, né, a maioria dos animais, ela vai responder sim às variações de temperatura, às variações de fotoperíodo que variam, né, fazem variar aí a temperatura, fazem variar a umidade. Então elas respondem e você pode perceber que há uma mudança no comportamento desses animais, tanto vertebrados quanto invertebrados. Com quase 150 dias de seca, a população está sedenta para ouvir esse barulhinho, dona Cigarra.